Olá, meus amores maravilhosas e maravilhosos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do nosso lindo e belo canal, meus amores. Vou contar aqui um negócio pra vocês. Gente, sabe aquele dia que você acorda ruim, você acorda triste, tudo dando errado, né? Mais por problemas, problema em cima de problemas, e você fica desanimado, fica deitado, não quer fazer nada. Meus amores, a dica que eu dou pra vocês, gente, é que mesmo vocês sem vontade nem de se levantar da cama, varre uma casa, lave uma louça, assista um filme que você gosta, esteja na companhia de amigos, faça uma coisa que você gosta, meus amores. Por que eu estou dizendo isso, André? Se eu estou desmotivado, como é que eu vou fazer isso? Meus amores, mente vazia, oficina do inimigo, todo mundo sabe disso. Aí eu vou lhe perguntar, ficar deitado na cama, ficar deitado no sofá, ficar deitado triste, vai resolver seu problema? Não vai resolver seu problema, só vai afetar mais o seu psicológico. Faça algo para distrair sua mente, não deixe que o inimigo lhe vença. De primeira, você é mais forte, você é guerreiro, você é filho de Deus. Nenhum filho de Deus veio para essa terra para sofrer. Tem muitas e muitas provações, mas viemos nessa terra, meus amores, para ser feliz. Por que eu estou dizendo isso para vocês? Porque, gente, hoje eu estou num dia que eu não estou muito bem, não estou muito legal. E olha como é que eu estou aqui, ó, sorrindo, passando energia para vocês, feliz, maravilhoso. E também gravando, que é uma coisa que eu amo, que eu gosto, vou distraindo minha mente. Nunca, gente, eu deixo o mal me atingir. Sempre que o mal está tentando me atingir, eu faço uma coisa, me apego a Deus, eu faço uma oração e faço uma coisa que eu gosto, distrair minha mente. Então é isso, meus amores. Para começar, deixa o like no vídeo, se inscreva no canal e bora gravar esse vídeo maravilhoso para vocês. Meus amores, já estou fazendo aqui almoço, né? Estou fazendo aqui uma carne, vou fazer uma carne de lata com ovos, na verdade. Gente, olha o que eu estava olhando aqui, ó. R$7 a carne de lata, meu Deus do céu. Gente, quando eu era criança, a carne de lata era R$2. Isso aqui lembra muito minha infância. A gente comeu muita carne de lata, salsicha, ovo, sardinha, que matou muito nossa fome, né? Porque a gente vivia numa situação de extrema pobreza e isso aqui muitas vezes matou nossa fome, sabia, gente? Agora eu vou cortar aqui e fazer com ovos. Vou mostrar aqui tudo pra vocês. Eu já coloquei aqui, ó, a carne de lata pra fritar, o quitute, né? Como vocês conhecem. É, gente, hoje vai ser quitute com ovo. Nem todo dia a gente tá com condição de comprar carne, galinha e peixe, não, que tá tudo muito caro. Pra você escolher a gente comer nessas outras comidas, gente, tem muita comida que a gente ganha de cesta básica, muita comida que a gente ganha de doação. Vocês acham que a gente tá vivendo bem, meus amores? Mas não. A aposentadoria do meu avô foi cortada, a gente tá aqui lutando pra tentar ver se volta, né? Pra ver se a gente mais pra frente nem passar fome, porque a situação tá muito complicada pro nosso lado. Aí aqui, pessoal, já tá nosso ovinho, né, que eu já bati pra poder misturar lá com a carne de lata. Tem gente que gosta de temperar com cebola, tomate, essas coisas, mas não, gente, eu vou fazer aqui da maneira simples mesmo. Pra comer com feijãozinho. E aí, Esperancinha, bom dia, meu príncipe. Gente, ele tava dormindo ali com capim. Capim tá num sono que a Ave Maria, numa preguiça. Né, meu bebê? Muito fofo esse neném, já tá gigante. Olha, meus amores, esse abacaxi lindo que tem aqui, olha, gente. Só lembro os abacaxi que tinha aqui no sítio. Nasceu dois abacaxi, eu mostrava direto. Tem manguinha aqui também, essa manga aqui é muito gostosa, meus amores. Esqueci de mostrar pra você. Eu tava tomando um chá de erva cidreira. Pense num chá gostoso. É calmante. A pessoa toma, chega, dorme, que é Maria. Ainda tem aqui é muito. Vou já tomar um pouco. A maravilha que fica esse mexidinho de ovo com carne de lata. Gente, eu amo demais. Lembra muito, muito minha infância. Olha que delícia. Isso aqui é o feijãozinho que eu fiz, olha. Bem temperadinho. Uma delícia. Eu boto muito caldo porque a gente ama caldo aqui em casa. Agora bora almoçar rapidinho aqui. Olha, meus amores, meu almocinho, arroz, feijão, carne de lata com ovos. Querem, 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 querem. E vamos aqui almoçar, né, meus amores? Na companhia dos nossos amiguinhos. E é isso. É, meus amores, e como não pode faltar, o nosso velho caldinho, muito lindo e gostoso. Amo, gente. Né, meu príncipe?
Meus amores, olha aqui, gente, os pintinhos que nasceram. Vou apresentar aqui pra vocês, ó. Tem só três, mas nasceram cinco. Gente, essa galinha é braba demais. Né, meus amores? Deu para as inscritas. Os novos moradores daqui do sítio são muito fofinhos, né, meu amor? Olha, gente, como são fofinhos os bichinhos. Parece uns ursinhos de pelúcia. É, pizza. Estão com ciúme, neném. Tá capim com ciúme de papai. Tá com ciúme, tá esperancinha. Estão muito fofo. Né, pisamos. Saindo aqui da casa da minha avó, o que eu irei fazer agora? Irei cuidar das minhas plantas. Dicas de mais inscritas minhas maravilhosas, né, meus amores? Então irei cuidar aqui e mostrar direitinho pra vocês. Vamos aqui, gente. Já cheguei em casa. Deixa eu aqui abrir pra poder eu entrar aqui. A planta aqui, ó, teve umas inscritas que falaram pra mim podar ela. O que que acontece? Como eu expliquei nos vídeos anteriores, essa planta aqui, gente, ela não é planta de pegar sol. Eu coloquei ela no sol e não sabia. Por isso que as folhas dela, ó, queimaram tudo, só de sol. Então, gente, são plantas que eu não posso estar colocando muito tempo no sol, entendeu? Tenho que colocar rápido e tirar. Aí essas outras aqui também, ó, como elas estão bonitas. Elas não podem pegar sol. Dessa planta aqui eu também tinha uma, eu coloquei aqui na frente da minha casa. Quando eu fui ver, ela só vivia com a planta queimada. Aí depois uma senhora disse que as folhas dela não podem pegar sol, por isso que elas viviam queimadas. E essas aqui, ó, a mesma coisa também, ó, elas não podem pegar sol. Mas como agora eu irei molhar elas, irei colocar rapidinho no sol, né? Aí depois eu tiro de novo, só pra pegar um solzinho. Olha, minhas outras plantas também, jiboia, como tão linda. Coloquei em garrafa pet, ficou muito lindas e maravilhosas. Vou colocar minhas filhas agora no sol. Pronto, meus amores, coloquei aqui elas pra pegar um pouquinho de sol e já já vou tirar. Aí vou aproveitar, meus amores, irei logo molhar essas outras plantas aqui também, que elas estão precisando, né, de água. Se bem que tá chovendo, todo dia tá úmido. Hoje que resolveu fazer esse sol maravilhoso. Olha, gente, como tá o sol muito bom. Falar nisso, eu vou lavar a roupa mais tarde também. Meus amores, olha como tá o mato da frente da minha casa. Não adianta capinar não, gente, que fica o tempo todinho assim, ó, crescendo. Brevemente, quando as condições melhorarem, quero colocar grama aqui nessa área todinha, colocar um monte de planta, um monte de árvore. Ah, gente, eu imagino fazer tanta coisa, mas o que falta mesmo é dinheiro. Infelizmente, hoje em dia tudo é dinheiro. Tem tanta coisa na minha casa que eu quero melhorar, tanta coisa, mas infelizmente, meus amores, tudo é questão de dinheiro. Mas esperança de dias melhores, que tudo vai dar certo. Olha, meu, tá planta ali, muito boa também. Meus amores, acabei de molhar elas tudinho. Agora eu tenho de tirar delas são essas ortigas aqui. Coloquei minha mão no saco, né, pra proteger. Porque pra quem não assistiu, meus amores, eu tive uma alergia que quase tirou minha vida por conta de ortiga. Mas não é dessas aqui, é outra ortiga, né, que se chama ortiga de rato. Mas por via das dúvidas, né, melhor se prevenir do que remediar. Tá com nem uma semana que eu tirei os matos dessa planta. Mas olha como é que tá já cheio de mato. Muito, e é mais a ortiga. Quanto mais se tira, mais se nasce. Mesmo eu com a mão na sacola, eu confesso pra vocês que eu tô morrendo de medo dessa ortiga pegar em mim e me dar alergia. Mas fé em Deus, vai dar tudo certo. Tirar. Ai. Pensa no sol quente. Meu Deus do céu, eu tô aqui, mas o sol tá me queimando. Vocês acreditam? Misericórdia. Pessoal, uma coisinha que eu achei linda, gente, foi a casinha dos gatos, olha. Eu achei esse armário velho lá no fundo do sítio, aí eu coloquei os pisos em cima, né, pra chuva não cair. E a porta também, gente, ela é bem distante, ó, então não tem nem como a água cair dentro da casinha deles. Aí eu coloquei esse paninho ali e eles ficam dormindo aí. Capim não dorme, quem dorme é só a esperancinha, capim atentado. Ele sobe em cima do teto, anda pra cima e pra baixo, ele anda meu teto todinho, ó.
E olha pra vocês verem como é alto. Olha aí, ó, a altura aqui é a altura da minha casa. Mas ele vem por aqui, ó, pelo muro. Aí ele sobe lá em cima, a gente fica lá em cima andando. Ele e os outros gatos, miando pra tudo quanto é lugar. Esses gatos é uma graça, meus amores. Eu não vejo a hora de ajeitar meu quintal. Colocar cimento, colocar... Ajeita aqui as paredes também, né? Ajeitar o reboco da minha casa, porque... Gente, como tá chovendo, entra muita água. As paredes por dentro tá tudo molhado. Eu tenho muito medo de infiltrar. E outra coisa, gente, que tá dando muito é cupim. Porque ali, ó, naquelas árvores ali, ó, sempre fica muito cacho de cupim. E eu já percebi que os cupim já voltaram pra minha porta de novo, como eu mostrei nos vídeos anteriores. Mas tudo vai dar certo, né? Pensamentos positivos, que tudo vai dar certo. E aqui, meus amores, olha. Uma mamãozinho que nasceu. Vinho. E até é bom de tirar. Gente, eu não tô me arriscando mais comer esses mamão, porque toda vez que eu comer esse mamão eu passo mal. Então eu vou deixar e jogar lá pras galinhas comer. Não resisti. Tive que tomar um banho. Porque o calor aqui não é brincadeira. Teve até umas escritas que falaram assim: André, tu sua muito nos teus vídeos. Mas, gente, é porque eu já suo muito. Essa camisa aqui que eu tô, meus amores, eu comprei ela quando eu fazia academia, né? Quando eu tava trabalhando. E essa camisa aqui é própria pra suor. Então, gente, eu suo muito. E a casa aqui, ó, como é telha brasilite, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Como é telha brasilite, gente, esquenta muito, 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 muito. Por isso que eu só vivo suando aqui no vídeo. Aí tomei logo um banho. Vou mostrar aqui outra coisa pra vocês, meus amores. Gente, não esqueçam, deixa o like aí no vídeo, também se inscreva no canal. E você que não é inscrito aí, não é inscrito, olha, aperta aqui no inscreva-se e venha fazer parte da nossa casinha aqui, uma linda e maravilhosa. Eu falei pra vocês, ó, como a parede do lado de fora não é rebocada, olha essas manchas aqui um pouco mais escuras. É só de água. Eu tenho muito medo, sei lá, né, de dar uma infiltração, uma coisa, eu não sei, que eu não entendo muito bem. Mas eu tenho certeza que essa água caindo aqui não vai fazer bem pra minha casa. Com certeza vai prejudicar. E não é só aqui que tá molhado. Ó, aqui na cozinha também, ó, como tá tudo aqui, ó, molhado. Porque não é rebocado lá do lado de fora. Aí tá tudo molhado. Não sei se vai prejudicar alguma coisa, não entendo muito bem. Quem souber, meus amores, deixa aqui nos comentários, viu? Que os comentários de vocês me ajudam demais. Onde eu coloquei minha toalha pra secar? O varal. Porque o sol bate ali, ó. Aí eu coloquei minha toalha ali pra secar. Outra coisa. Aqui no meu quarto, gente, tem esse cesto aqui, ó. Parece que tá cheio de roupa suja, mas é só, mas é coxa. Já lavei duas remessas dessa roupa e hoje eu quero lavar a terceira. Também quero lavar meu tênis. Aproveitar que tá fazendo o sol lindo e maravilhoso. Agora, meus amores, o que complica é porque lá onde a gente lava a roupa, né, lá no geral... De dia é muito quente, não tem como lavar roupa. A gente teria que fazer o quê? A gente teria que fazer um teto, né, pra gente poder não pegar sol, porque é muito quente. A gente só consegue lavar roupa 5 horas da tarde. Aí o sol já foi embora e não seca quase nada, né? A gente bota no varal lá no sítio, aí deixa mais pegando ventinho, aí no outro dia, se fizer sol, a gente bota no sol. Agora, como tá inverno... Todo dia praticamente tá chovendo, aí tá complicado de secar as coisas. Aí, meus amores, irei agora dobrar umas roupas também, que eu já tinha lavado. Aí eu trouxe onde pra cá, aí eu vou dobrar aqui, me acompanhem. Pronto, meus amores, roupinhas limpas e organizadas, gente, olha o tanto de camisa que eu tenho. E isso que ainda tem camisa suja, calção eu tenho menos, mas camisa eu tenho muita. Fora as outras que eu já doei também, né? Vou aproveitar que eu tô logo aqui em casa, vou terminar de passar a tinta de piso aqui, ó, porque eu trouxe
A cadeira, depois que eu pintei, ó, pra quem não sabe, meus amores, no meu chão tem tinta de piso, viu? Porque eu não queria deixar no piso cru, porque é muita poeira. Aí eu coloquei tinta de piso. Essas manchas mais escuras aqui, ó, foi de tudo que eu já pintei. Pintei aqui na sala, pintei lá na cozinha, pintei dentro do meu quarto também. Aí como eu trouxe a cadeira pra cá, aí a cadeira tirou. Então eu vou passar logo aqui pra não ficar saindo essa poeira e ficar feio do jeito que tá. Não, minha gente, alguém me diz se eu tomei banho, não tem nem 20 minutos atrás. Olha como eu já tô suadinho de novo. E pra acompanhar esse calor, né, meus amores? Água, gente, bebam muita água por dia, viu? Água é muito bom para o corpo todo, para os rins, que os rins dependem da água, né, pra funcionar, pra tá bobeando sangue, tirando as impurezas do corpo. Então beba água, gente, evite pedra no rins, ó. Beba o máximo de água que vocês puderem, viu, meus amores? Deixa o like no vídeo também, se inscreva no canal. Meus amores, agora o que eu irei fazer? Gente, eu irei lá no fundo do quintal, eu irei pegar terra pra trazer mais plantas pra cá, pra casa, porque aqui na minha casa vai aparecer uma selva. E também eu vou colocar planta, na verdade eu vou colocar terra em umas plantas que estão precisando, né? Terminando de preencher. Então bora lá, meus amores, bora no sítio pegar terra. Meus amores, essa é a imagem mais linda que vocês irão ver hoje. Olha como a esperancinha dorme com capim, gente. Eles dormem o tempo todinho grudado, mas são muito fofos esses meus amores. Dá vontade de morder os dois, só de fofo que eles são, olha. Esperancinha tá nem preocupado com os boletos. É eu que lute. Meus amores, deixa eu ir lá, né, pegar a terra preta pra poder ajeitar minhas plantinhas. Peguei minha pá e o balde e vamos lá pegar a terra preta pra me ajeitar nossas plantas lindas e maravilhosas. Amores, olha o tanto de manga que tem aqui no chão, gente. Isso aqui é até um desperdício. Tanta gente passando fome e aqui cheio de manga. E aqui a gente come tanta manga que nem dá tempo de comer tudo, meus amores. Bora lá pegar nossa terrinha preta. Olha, meus amores, já peguei aqui, aí eu vou colocar essa terra aqui, ó, nesses baldes aqui, que minha avó vai fazer mudinha de plantas pra mim. Na verdade, eu vou colocar até furar aqui embaixo pra poder escorrer água, né? Tá ali também a terra preta, mas tá com água porque choveu, pra poder fazer a mudinha da nossa planta. Depois eu mostrar pra vocês, acho que em outro vídeo, porque ela tá dormindo, aí eu creio que saia no próximo vídeo aqui. Já coloquei a terrinha aqui, ó.
Como vocês podem ver, preenchi com mais terra. Olha como tá o chão, gente. Sujinho. Coloquei também um pouco mais nessa outra aqui, ó, pra terminar de preencher. Aí, meus amores, coloquei também nesse aqui, ó, nessa roxinha aqui, pra terminar de preencher também. O chão tá todo sujo. Aí coloquei nessa outra aqui também, ó, que tava faltando. Essa daqui que tava faltando mais de todas. E também coloquei naquela última, ó, na amarelinha. E as plantas já estão todas molhadas, cuidadas, né? Tirei as folhas mortas, na verdade. Só hoje ele não tá pra brincadeira, olha. Só hoje ele resolveu maltratar mesmo. Aí daqui a pouco, meus amores, irei lavar umas roupas também. Agora irei só limpar aqui essa sujeirinha também logo, pra não deixar minha casa suja. Estou aqui tomando um chazinho de erva cidreira. Colhi aqui mesmo no sítio, olha. Gente, é uma delícia. Pensa num chá gostoso. Querem tomar meu chazinho aqui. Maravilhoso. É, meus amores, nesse terror de sol aqui, escaldante, está fazendo eu derreter. Encerro mais um vídeo para o nosso lindo e belo canal, meus amores. Desde já agradecendo a presença de todos. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Que Deus abençoe a família de vocês, os planos, os projetos. E é isso, meus amores. Só gratidão a Deus por tudo. Muito obrigado do fundo do meu coração. Um beijo e até a próxima. Tchau!